Meu Deus, quantas vezes eu preciso de alguém, uma força quando a coisa não vai bem. É incrível, não adianta a gente procurar, não tem ninguém. Meu Deus, os de perto deveriam me ajudar, mas do nada eles somem sem falar, sem dar uma explicação. Nessa hora eu me lembro do irmão, daquele filho pródigo que dizia: pai, pra que fazer uma festa pra esse aí? Como ele, eu também tenho um pai que me honra na presença dos que querem a todo custo me destruir. Vai lá e pega quem falou da minha vida, avisa que eu estou de pé. E quem contou o fim dos meus dias, avisa que eu estou de pé. Pois quem me ergueu não me abate enquanto não se cumprir o que ele tem através de mim. Vai lá pra quem pensou que eu estava caída, avisa que eu estou de pé. Vai ter me derrubar, o meu Deus me põe de pé. Se os ataques me derrubarem e o inimigo pensar que ganhou a batalha, Deus se levanta do trono e me põe de pé. Aquele filho pródigo que dizia: pai, pra que fazer uma festa pra esse aí? Como ele, eu também tenho um pai que me honra na presença dos que querem a todo custo me destruir. Vai lá e pega quem falou da minha vida, avisa que eu estou de pé. E quem ergueu não me abate enquanto não se cumprir o que ele tem através de mim. Vai lá, avisa que eu estou de pé. Vai ter até quem não acredita, avisa que eu estou de pé com as minhas forças redobradas. Porque quanto mais lutarem pra tentar me derrubar, o meu Deus me põe de pé. Ele me põe de pé. Ele me põe de pé. E olha, eu aqui estou de pé.